a cara da defensoria, né? Porque no ambiente urbano a gente vê uma série de circunstâncias e conflitos, inclusive entre direitos fundamentais ou aparentes conflitos, que são muitas vezes o dia a dia da nossa atuação, tanto individual como coletiva. Então é muito interessante. Aqui eu vou tentar colocar o olhar da defensoria sobre esses conflitos socioambientais, né? Inclusive trazer alguns conceitos que podem já ter sido tratados, mas principalmente a experiência prática de alguns casos que a gente acompanha, que entende que são emblemáticos nesse tema de conflitos socioambientais envolvendo o ambiente urbano. A primeira provocação que a gente coloca é se o meio ambiente, esse direito ao meio ambiente, que é assegurado pela Constituição Federal, ele é realmente um direito difuso. Naturalmente, como uma categoria jurídica abstrata, ele é um direito difuso. Todos nós queremos para as atuais e futuras gerações, né, estar num ambiente equilibrado, né, com qualidade de vida. Mas o que a gente percebe é que tanto o acesso aos recursos ambientais, como a exposição aos riscos ambientais, elas são desigualmente distribuídos, né? Existem parcelas da população que têm menos acesso aos recursos ambientais, que são mais vítima dos prejuízos ambientais, né? E que são muitas vezes também a clientela preferencial de multas, autuações, inclusive, que é aquele trabalho, às vezes, feito que é pouco complexo, que, às vezes, as instituições acabam achando mais fácil multar porte de passarinho para guarda doméstica do que uma grande empresa poluidora que desestabiliza todo um ecossistema, um rio e tudo mais. Então, são essas colocações. Diante da percepção dessa distribuição desigual dos riscos ambientais, da exposição a esses riscos e do acesso aos recursos, começou a surgir inicialmente nos Estados Unidos, pelo movimento pela igualdade racial dos negros americanos, uma discussão em torno do tema do conceito do racismo ambiental. O que significava isso? Que nos ambientes urbanos, inclusive rurais, os estabelecimentos poluidores, eles eram preferencialmente instalados em áreas onde residia a população negra, né? Foi feito um estudo na década de 90 que 70% dos estabelecimentos poluidores nos Estados Unidos, nos oito estados do sul, né, que são os estados que têm conflitos raciais mais graves, eles estavam no, nos bairros e nas localidades mais ocupadas por populações negras, quando a população negra representava apenas 20% da população. Então, 70% dos estabelecimentos estavam nas áreas dessas populações, mesmo 80% das áreas e da população daqueles estados sendo não negra, né? Então, esse foi o ponto que se começa a tratar. E o que seria o racismo ambiental, né? Ele é essa desigualdade de distribuição da própria discussão sobre o meio ambiente, dos riscos, em relação a questões étnicas, raciais e sociais, né? Daí surge um movimento pela justiça ambiental, que começa a questionar essa distribuição desigual dos riscos ambientais, né? Essa instalação preferencial desses empreendimentos poluidores em áreas de comunidades tradicionais, né? Os lixões, locais de rejeitos, dejetos, eles são mais estabelecidos nas áreas periféricas da cidade, que a população é mais pobre, né? Tem mais população negra. E eles passam a colocar que, na realidade, essa distribuição dos riscos, ela é um ato político, ela parte de uma determinada escolha, né? E que enquanto essa escolha não atingir também os grupos que estão mais próximos das decisões de poder,
A questão ambiental nunca vai ser uma questão com a importância que ela precisa. Porque, claro, que eu me sinto afetada se uma parte do meio ambiente do Cocó é destruído. Mas se eu vivo em inter-relação direta com aquele meio ambiente, e eu não tenho como viver enquanto um povo com uma cultura socialmente diferenciada fora daquele ambiente, é óbvio que para mim o impacto é muito maior daquela destruição do que uma redução da melhoria da qualidade de vida em geral, uma alteração climática, que são processos lentos, né? Então, outro ponto que a gente verifica, que a gente, principalmente pela atuação da Defensoria, que a gente acredita que tem uma relação com essa injustiça ambiental, é exatamente essa atuação preferencial dos órgãos de fiscalização. Ela é muito mais diligente para punir pequenas condutas praticadas por pessoas com menor poder aquisitivo e capacidade de acesso à justiça do que grandes condutas extremamente danosas ao meio ambiente. Isso a gente vê muito no dia a dia da Defensoria, né? São multas, por exemplo, de R$ 30.000 para um senhor que vive com um salário mínimo, que tem três passarinhos em casa, que nem sabia se era da fauna brasileira ou não. Mas o pai criava, herdou. Por exemplo, uma pessoa desempregada, como um caso que a gente acompanhou lá na Paraíba, um senhor desempregado, que foi pescar 2 quilos de peixe no mar, numa área que ele não sabia que era protegida, que também não era pescador profissional. E acabou também com a imposição de uma multa bastante elevada. Quando, por exemplo, fomos procurados também na Paraíba por pescadores que pescavam no Rio Gramame, naquela região próxima de João Pessoa, que disseram que não tinham mais do que viver porque duas indústrias de produção de papel tinham se estabelecido e tinham acabado com a qualidade da água do rio e não dava mais peixe. E quando a gente oficiou as instituições de fiscalização ambiental, o que recebeu como resposta foi: não, já está resolvida a situação, já autuamos em R$ 10.000 e a multa já foi paga. Né? Então, não existe uma análise proporcional e uma atuação estratégica para você tentar evitar esses grandes danos ambientais. Muitas vezes vai se aglutinando pequenas condutas porque, naturalmente, é bem mais simples o processo de autuação de uma pessoa, porque está em desacordo com a legislação, a lei é para todos, e dá muito mais trabalho você registrar uma atuação, acompanhar um processo e garantir a manutenção daquela penalidade para um grande grupo econômico, às vezes que prejudica de forma muito mais grave aquele meio ambiente, né? Outro ponto que é relevante a toda essa discussão dos conflitos socioambientais no ambiente urbano são essas sucessivas omissões estatais. Né? É a omissão de se garantir o acesso à moradia de qualidade. E o que é que isso acontece? As pessoas, por causa de uma segregação espacial urbana, isso é algo que a gente vai colocar mais na frente também, elas acabam indo para áreas indesejadas ou que não têm um dono apresentado no lugar. Então, são beiras de trilhos, são áreas de beira de rio, são terrenos de marinha. E se você não tem uma solução de moradia adequada para aquela pessoa, você não resolve o problema desse aparente conflito de moradia com a preservação do meio ambiente, simplesmente colocando essas pessoas na rua e garantindo. Outra coisa que a gente percebe é a demora de se criar espaços protegidos ambientalmente, porque o tempo ele é desfavorável nessa discussão ambiental. Quanto mais tempo se demora, mais a situação se torna complexa. Mais difícil é você criar, por exemplo, uma unidade de conservação no ambiente urbano. Porque a gente sabe que as cidades tiveram um crescimento demográfico muito elevado nos últimos 30 anos. A gente tem a compreensão de que existe uma atuação muito forte da especulação imobiliária sobre o uso e ocupação do solo urbano. Né? Então, quanto mais tempo se demora para criar, mais esses espaços vão ficando estrangulados e escassos, e mais conflitos acontecem, inclusive, entre ocupações irregulares urbanas por população de baixa renda e áreas de preservação. Então, a ausência de fiscalização desses espaços também, porque se cria uma unidade, se muda, se recategoriza a unidade porque a anterior não funcionou. Mas nem se colocaram em prática os mecanismos, por exemplo, de um plano de manejo antes de se pensar na recategorização.
Você muda o nome para parecer que está protegendo mais, mas não garante os mecanismos efetivos para a proteção daquele meio ambiente, né? Então, a efetiva fiscalização, inclusive em parceria, nos casos em que existam comunidades tradicionais dentro do parque, é a compreensão de que as comunidades tradicionais são agentes de preservação do meio ambiente. E é por isso que muitas vezes se coincide a presença de uma comunidade tradicional com a área preservada, é porque aquelas pessoas estavam lá antes do Estado garantindo, de certa forma, a proteção daquele local, né? Mas não existe ainda uma cultura, uma compreensão, porque a lógica ainda é muito preservar sionista no ponto quando afetam pessoas mais desfavorecidas socialmente. Né? É a noção de que não pode ter uso nenhum quando quem está usando é uma população mais invisibilizada. Meio ambiente, urbanização e gentrificação dos espaços preservados. É outro problema que se coloca nesses conflitos sociais socioambientais e ambiente urbano. O que que acontece? Se verifica muitas vezes que existem ocupações populares irregulares em áreas de preservação, que é muito comum por esse processo, né, de segregação das populações mais pobres, dos solos tornar caro, difícil acesso à moradia. Então, você faz um traçado para uma unidade de conservação, preferencialmente atingindo aqueles grupos. Você retira aqueles grupos sociais de lá e você valoriza bastante e entrega para especulação imobiliária, os terrenos lindeiros àquela unidade de conservação. Então, você limpa aquele espaço, preserva o mínimo necessário, que era só o que era usado por aquelas populações de baixa renda, e você entrega para as populações com maiores acessos a recursos a possibilidade de usar e gozar daquele ambiente que sobrou, né? Então, volta para aquela discussão do desigual acesso aos recursos e da desigual distribuição desses riscos, desses impactos decorrentes da implantação de estabelecimentos poluidores e da própria política de preservação ambiental. Deixa eu ver se tem mais. Então, é isso que eu estava colocando, da criação. Ah, e o contexto das remoções de populações de áreas verdes, né, que acontecem muitas vezes de forma violenta, sem a garantia de uma alternativa de moradia e sem a observância da normativa internacional que está consubstanciada no comentário geral número 7 do Comitê de Direitos Econômicos, Sociais e Culturais da ONU, que estabelece uma série de pontos, que é uma consulta quando realmente não é possível conviver unidade de conservação e a população de baixa renda que ocupa irregularmente, não estou falando aqui de população tradicional, mas realmente aquelas populações empurradas para as áreas verdes, existe uma série de etapas que se tem que refletir antes de se fazer a remoção em si. Quando inevitável, claro. Então, alguns princípios, né, que saíram desse movimento, que passa a rediscutir o direito ambiental desse viés mais concreto, mais com essa percepção social, que é necessário direito à participação, tanto na definição das políticas ambientais, uma participação efetiva das populações impactadas por possíveis empreendimentos, né, uma participação sempre presente dos povos tradicionais em todas as decisões que interfiram em seu território ancestral. O respeito e a proteção a essa diversidade étnica, racial, cultural e a sua autodeterminação. Uma distribuição isonômica dos riscos ambientais e equitativa do acesso aos recursos ambientais, né? Uma reparação integral das vítimas de danos ambientais, com garantia de todas essas perdas, tanto as perdas reais, materiais, culturais, simbólicas, que envolvam um processo eventual de remoção por instalação de um empreendimento, de remoção por criação de unidade de conservação ou por uma política ambiental, inclusive de permanência quando fica exposta a esses riscos, né? E afirma também a necessidade de políticas
para descontaminar e reconstruir as cidades e áreas rurais em equilíbrio com a natureza, investimentos nesse sentido, em educação ambiental também, para garantia da permanência daquele ambiente preservado e resgate das próprias tradições que às vezes vão se perdendo dos povos tradicionais nessa interação com o ambiente urbano, quando é uma comunidade tradicional que está nesse ambiente urbano. Então, eu fiz uma divisão para tratar de alguns casos específicos dessa perspectiva dos conflitos socioambientais e a ocupação, conflitos socioambientais e essa ocupação irregular por populações de baixa renda, que são os núcleos urbanos informais que vão se consolidando em áreas de APP, em beiras de rio, e os conflitos socioambientais envolvendo comunidades tradicionais, né? Esses dois contextos ligados à questão urbana. Essas são duas imagens que eu coloquei que são ilustrativas, são dois processos que são acompanhados pela Defensoria Pública, né? Esse primeiro, e até tem um padrão de ocupação muito diferente, se perceber. Esse primeiro aqui, mais alto, ele é na margem do Rio Ceará, ali quando passa a ponte. Todo esse trecho aqui, aqui debaixo da pista, é chamado de Parque Leblon. Existe uma certa conurbação Parque Leblon, Parque Ipanema, que ainda não está muito definida. Existe uma ação civil pública em relação ao Parque Leblon, por exemplo, é uma ação de 97, 97 para cá, vocês veem, né? Essa é uma imagem recente, que era para remoção. As preocupações que a gente tem, né? A primeira preocupação é: as pessoas que naquela época moravam nesse Parque Leblon, numa situação irregular com o meio ambiente, elas nunca participaram do processo, né? O processo ele foi como parte réu, o município, para o município retirar as plantas lá. Só que as pessoas estavam sendo removidas e elas não participaram do processo em nenhum momento. Hoje já está em fase de cumprimento de sentença, né? E assim, como é que a gente soluciona? São em torno de 6 mil famílias atualmente. Né, de edificações construídas. A gente não tem mais como pensar esses processos como uma solução binária, tirar ou manter. Tem que ter a compreensão e trazer isso, inclusive, para os processos judiciais, que problemas complexos, eles demandam uma solução complexa que vai envolver outros atores, né? Não é fácil, por exemplo, realocar uma população de 6 mil famílias. Né? Algumas áreas, inclusive, já estão com um nível de entropização que torna praticamente inviável. Né? Então, até que ponto existem falhas, tanto da administração como do judiciário, em ter um tempo tão largo para se garantir a fiscalização, a moradia dessas pessoas, porque ninguém vai se estabelecer numa área que muitas vezes tem risco de alagamento, é precária, são dos bairros mais violentos hoje, por exemplo, do município de Calcaia, né? Porque é interessante estar ali, porque é agradável, né? É porque muitas vezes não tem uma alternativa de moradia. Isso não foi construído e planejado pelas políticas públicas. Também não foi construído e planejado as políticas de fiscalização efetiva de proteção dessas áreas, de criação de unidades de conservação. Então, quando a gente chega nesse ponto, é necessário o envolvimento concreto e a compreensão da complexidade do problema para se chegar a uma solução que não subtraia completamente o direito à moradia dessas pessoas, né? E ao trabalho, que muitas vezes a moradia está associada a um ambiente de trabalho, né? Esse outro registro, que é extraído do Google Maps também, é do Rio Cocó, né? Que vai da região da Foz até a lateral ali, essa parte inicial. E eu queria destacar nessa imagem, assim, já se verifica que as moradias são em quantidade bastante menos concentradas, né? Tem um padrão de ocupação diferente. Nessa região a gente acompanha também, existe uma comunidade tradicional que reside lá desde tempos imemoriais, há gerações, que não tem como ser arrancada de lá sem perder todos os seus referenciais culturais, simbólicos e concretos de vida, de produção de subsistência, né? E que, por exemplo, na margem esquerda, olhando no sentido mar-sertão, tem uma comunidade que a gente não consegue nem ver, que também corre muitas vezes o risco
de retirada da sua área e que foi ela que conseguiu segurar parte da degradação ambiental, que é a comunidade Casa de Farinha, do movimento dessas populações não tradicionais que buscavam moradia. Então foram eles que conseguiram preservar, porque eles viviam e eles dependiam daquele ambiente preservado para sobreviver como população. Então, são apenas ilustrações para colocar o debate. Eu começo falando, né, desses conflitos socioambientais envolvendo ocupações irregulares, e para contextualizar, a gente trata que esse problema ele surge de diversas causas, né? É o crescimento exponencial e desordenado das nossas cidades. Faltam 5 minutos? Nossa, ai meu Deus, então vou tentar ser bem rápida. O estrangulamento das áreas verdes, o déficit habitacional grave, a gente tem um déficit habitacional de 120 mil pessoas, 120 mil famílias aqui no município de Fortaleza. Tem 19 mil unidades ainda a serem entregues até o final do mandato atual, só que todas já destinadas. Todas as unidades a serem entregues já estão destinadas. Então, quem tiver que ser removido de uma área de proteção ambiental, por exemplo, não existe dentro da estrutura do executivo uma alternativa de moradia. E são 700, por exemplo, à disposição da Secretaria de Habitação aqui no município de Fortaleza, são apenas 700 aluguéis sociais, pagos para famílias removidas, né? O problema da especulação imobiliária, a expulsão das comunidades pobres, né, que elas vão sendo empurradas para essas áreas não urbanizadas. E a divisão entre a cidade formal e a cidade informal. A cidade informal é essa que vai se formando nos espaços que sobram e que não tem acesso a recursos, políticas, serviços públicos, que estão concentrados dentro da cidade formal, que é aquela ocupada, em regra, pela população. A questão das remoções forçadas, como eu coloquei, que tem acontecido, pelo menos aqui no contexto de Fortaleza, às vezes, inclusive, sem ordem judicial, né? E sem a observância dessas diretrizes, desses organismos internacionais de proteção, né, que coloca a necessidade de consulta prévia à população que vai ser vítima, de as remoções não darem origem a pessoas sem nenhuma alternativa de moradia, né? A gente tem experiências, por exemplo, judiciais positivas, de um juiz pedir, assim, resolver toda a questão prévia de moradia dentro do processo, chamando outros atores que, inclusive, não faziam parte. E quando resolvida a situação, determinar a reintegração com relatórios circunstanciados de cada coisa que acontecer nessa reintegração. Isso reduz bastante a possibilidade de situações mais violentas, mais graves, como a gente tem acompanhado. Então, daí a necessidade de acompanhamento judicial. Questão da ausência de moradia. E a possibilidade, que existe muito pouco conhecimento, de utilização dos mecanismos de regularização fundiária em área de APP, né? De se fazer um estudo prévio de que a regularização daquelas pessoas, mesmo naquele local, vai trazer uma melhoria ambiental em relação ao núcleo informal anterior, e a possibilidade de trabalhar isso junto com a educação ambiental, criação de ecobairros, né, trabalhar esses pontos para não ter que sempre optar por um ou por outro, a moradia ou. Envolvendo povos tradicionais, a gente tem. É a questão dos prejuízos ao modo de vida tradicional, decorrentes dessa interação não mediada ambiente urbano e território tradicional, a descaracterização de práticas e associada a um discurso deslegitimador do direito ao território, ou seja, as práticas vão se perdendo gradativamente por essa ausência de uma proteção do território e esse contato com o ambiente urbano. E aí, a mudança das práticas gera o discurso deslegitimador. Ah, mas vocês não são exatamente iguais a como vocês eram. Cadê a pesca? Mas não tem mais peixe para pescar. Mas cadê a pesca? Para essa população tradicional tem que ter a pesca. Né? Então, acontece essa associação, a gente acompanha. Implantação preferencial dos empreendimentos poluidores em territórios tradicionais, criação de unidades em territórios tradicionais e ameaça de remoção das populações. Né? O caso da Peba, eu queria tentar colocar rapidamente alguns pontos, é um caso que a Defensoria acompanha. Né? Ele envolve uma demora prolongada de demarcação, uma grave vulnerabilidade dessa população indígena, 30, muito mais anos, mas apenas de luta mais aparente, 30 anos de violência fundiária, institucional, mortes, despejos, negação do acesso à terra e degradação dos recursos. Né? Que a gente tem duas fotos que são bastante simbólicas. A primeira é de uma comunicação de uma suspensão de reintegração de posse na área indígena Tapeba. E a outra
É da assinatura de um acordo em 2016 que foi, ele foi articulado pelo governo do estado do Ceará, né, com a população indígena no ambiente, numa iminência da terceira anulação judicial do relatório circunstanciado de identificação e delimitação, né? Porque esse povo indígena, eles, o primeiro processo deles de demarcação do território começou na década de 80, né? Chegou-se a fazer o relatório, tem uma portaria declaratória, foi tudo anulado. Depois aconteceu novamente, esse caminhão foi anulado novamente. E numa terceira decisão, garantindo a anulação dessa demarcação, houve essa articulação entre vários atores e conseguiram evitar a anulação através da renúncia de parte do território, que era o objeto daqueles questionamentos judiciais pela população indígena Itapeba. Então, partiu dessa renúncia de territórios, né? E, mesmo depois de assinado esse acordo, com a participação da própria União Federal, representada pelo ministro da Justiça na solenidade, até hoje essa terra não foi demarcada, a portaria declaratória não saiu e ela segue na iminência de novas reintegrações, como essa aqui, que a Polícia Federal já estava aqui para cumprir a ordem quando a gente conseguiu a suspensão. Aqui, essa questão, né, da expulsão para essas áreas não desejadas pela cidade formal das populações tradicionais, tem um estudo que foi feito pelo antropólogo Enio Barreto, que foi quem coordenou os três relatórios, que ele fala, né, que tendo sido expropriados suas terras, eles foram levados a ocupar essas áreas em beira de trilho e no manguezal, às margens do rio Ceará. É interessante essa questão do manguezal, porque fez parte do próprio acordo. A preservação e a dragagem e a restauração do leito do rio Ceará. Ou seja, a população Itapeba demandou que o rio fosse requalificado, né? Então, a população tradicional como agente de preservação, que é uma ideia que a gente vem colocando. Isso aqui é uma matéria de jornal ainda de 2004, relatando processos de cumprimento de reintegração judicial da justiça estadual, que não seria sequer competente para isso, pra, retirando o povo Itapeba de suas terras. Né? Aqui é uma imagem do rio Ceará, na área onde se formou a aldeia da Ponte. Então, o judiciário e a injustiça ambiental, o caso Itapeba, né? Que é um dos pontos também, que é importante tratar como o poder judiciário às vezes contribui para reforçar essas injustiças ambientais. Aqui a gente teve essas três anulações pela via judicial, sendo que duas anulações envolviam a situação, um questionamento do município de Calcaia, que não tinha participado dos estudos de campo, que não havia nenhuma previsão no decreto 1775, e que o gestor do município tinha interesse direto na área a ser demarcada, né? Era de uma família que tinha interesse direto, inclusive a família que posteriormente firmou o um acordo com a população Itapeba. É importante contextualizar. Então, a demora para julgamento de causas envolvendo garantias de direitos fundiários se contrapondo com a rapidez da tramitação de ações anulatórias ou de ações liberando empreendimentos para se instalarem em áreas indígenas. Né? Ordens de reintegração proferidas pela Justiça Estadual, aquela é um exemplo, mas existiram outras. E essa liberação de uma licença em medida liminar, contrariando o embargo do IBAMA, em apenas 3 meses para se instalar em área indígena. Esse aqui é a título exemplificativo, né, dessa demora e rapidez. Houve um processo em 97 proposto pelo Ministério Público Federal pedindo a demarcação. Esse processo, ele somente chegou ao fim em 2016, sem uma decisão de mérito, e só se conseguiu terminar esse processo por causa do acordo assinado com a participação dos entes. Então, isso aqui é um trecho da própria decisão que fala: depois dessa longa tramitação, o feito só chegou ao fim graças ao esforço das instituições que chegaram a uma solução consensual. Solução consensual que envolvia a renúncia de terra pela população tradicional afetada e encontra sem ser cumprida até hoje pelo governo federal, gerando ameaças de reintegração. E o processo de anulação, por exemplo, o terceiro, ele transcorreu em 2 anos até a decisão final que geraria a anulação e que foi impedida por causa desse acordo.
Aqui eu trazia só um exemplo, né, rapidamente, do que era de uma decisão, de como essa decisão ela está permeada de elementos que traduzem o que seria o conceito de racismo ambiental, de injustiça ambiental, né, que fala, depois do acordo assinado com a participação do ministro da Justiça, governador e tudo, com a homologação de um mapa de território, com a renúncia de terra, fala aqui que o suposto direito de posse permanente de terras tradicionais ocupadas é o direito à propriedade inquestionável e o suposto direito de permanência do povo tapeba, sendo que o título de propriedade faz presunção jurídica de jure e não há uma só prova jurídica de que aquela terra seja tradicionalmente ocupada por população indígena. Essa é uma decisão 3 meses depois do ingresso com a ação para liberar um empreendimento que havia sido embargado pelo IBAMA. Né? Sabiaguaba, aqui tinha alguns elementos que falam dessa questão simbólica da Sabiaguaba, do envolvimento da relação cultural com o seu território, dessa mudança que foi ocorrendo no modo de vida e nas relações sociais das pessoas que se encontram naquele território da Sabiaguaba por causa da interação com a cidade, por causa da abertura de vias em áreas ambientais pelo próprio poder público e do comércio, né? E isso tem sido usado contra essas populações, às vezes, para dizer que não são tradicionais. E em relação ao caso Sabiaguaba, a gente levantou alguns pontos também que eu deixo para o debate, principalmente que eu acho que esse caso tem muitas pessoas que podem contribuir bastante, que é a demora prolongada para a criação da unidade de conservação referente ao Rio Cocó, né? A escolha desse traçado preferencial em áreas, né, que não impactem interesses econômicos e que impactem populações. E eu vou deixar aqui, infelizmente a gente vai ter que deixar para o debate, realmente o tempo concluir. Aqui é a imagem de um atendimento realizado pela Defensoria lá no local. Aqui eu trazer possíveis soluções, que era garantia de demarcação em tempos razoáveis, garantia de permanência em seus territórios ancestrais como forma de perpetuação como grupo social diferenciado, consulta prévia, livre e informada sobre ingerências em seu território, fiscalização ambiental efetiva, controle estatal, social e efetivo dos licenciamentos ambientais poluidores, educação ambiental e resgate das práticas tradicionais de extrativistas e agrícolas, possibilidade de convivência, eu sei, comunidades tradicionais, isso aqui é um longo debate, eu coloquei aqui para tratar, e população tradicional como agente de preservação. Isso aqui é extraído do próprio site do Ministério do Meio Ambiente, é uma publicação antiga, que coloca essa compreensão do racismo ambiental como algo que já é percebido pelas próprias instituições públicas, mas que a gente não verifica soluções na prática. Eu agradeço e me coloco à disposição para o debate. Olá, boa tarde a todas e todos. Boa tarde. Queria iniciar agradecendo o convite do professor César, que me lançou esse desafio, né, de ontem para hoje. Então, além da honra, né, de fazer parte aqui da mesa, é um desafio mesmo. Por isso, não vou ousar falar em nenhum momento de legislação, porque, enfim, vai ser uma vergonha para a pessoa. Porque a minha formação é toda na geografia, da licenciatura ao doutorado, assim como a minha área de atuação também. Desde hoje como professora da Rede Estadual de Ensino, que eu leciono Geografia Geral do Ceará, assim como na assessoria técnica que eu faço ao mandato estadual, né? Que é nesse sentido também da minha formação. E tem sido um aprendizado imenso estar aqui esses dias, né? Com todas essas novidades, dos termos técnicos mais básicos do direito até a felicidade de ver companheiros e companheiras que estão junto conosco nessas lutas conceituais, né? E do ativismo propriamente dito. Então, é desse lugar que eu vou me manifestar hoje, né? Como professora e como técnica e ativista. Nesse sentido, eu dividi a minha fala. O tema era múltiplos desafios no ambiente urbano, né? A busca de respostas. Então, eu vou dividir a linha de raciocínio nesses dois momentos: esses múltiplos desafios e a busca por essas respostas, essas perspectivas, né?
No que se refere aos desafios, eu vi várias falas aqui durante os dias anteriores sobre, que me deixou muito contente, dessa mudança de paradigma que a gente precisa ter do ponto de vista conceitual e comportamental, né? Na geografia, a gente tem essa dificuldade histórica de fazer, ou de acabar, na verdade, na minha concepção, com a dicotomia entre sociedade e natureza, né? Isso, inclusive, conceitualmente na geografia, nos faz escolher um caminho entre geografia física e geografia humana. E eu sempre tive muita dificuldade no meu percurso acadêmico de escolher um lado. E nas minhas pesquisas sempre tive essa dificuldade, já recebi várias críticas por conta disso. Então, no mestrado, eu trabalhei com turismo comunitário numa comunidade tradicional, que é a Praia do Canto Verde, alguns anos atrás. E, do outro lado, eu trabalhei em Geografia e Educação Ambiental Dialógica, que era Geografia e Educação. Então, sempre na tentativa de diminuir essa dicotomia, né? E fiquei muito feliz de ver, em outra área que não a minha, essa tentativa também de acabar com isso. Nesse sentido, fica muito claro para mim, como geógrafa, que há uma necessidade da gente ter uma visão geossistêmica do que é o planeta, né? No sentido de que as coisas, elas são interdependentes e estão interrelacionadas. Não dá para você apartar o ser humano desse ambiente natural. Não há essa possibilidade. E todos os casos que nós vimos aqui, né? A Lígia, inclusive, apresenta alguns desses para a cidade de Fortaleza, não tem como a gente fazer essa separação, né? Os povos indígenas presentes aqui dão um exemplo do que isso significa. Então, do ponto de vista teórico, a gente também precisa avançar nisso. E eu ousei fazer isso na tese de doutorado, quando, inclusive, eu trabalhei o conceito de ambiente e não de meio ambiente. Na ideia mesmo, primeira, de não querer dividir mesmo, de querer somar. E faço essa discussão teórica. Então, nesse aspecto, considerando as coisas interdependentes, interrelacionadas, juntas, do ponto de vista conceitual e prático, né, nessa perspectiva ambiental, fico também muito feliz de ter pessoas que pensam como eu aqui em outra área, que esses elementos naturais, eles não podem, não devem, né, ser considerados como recursos, né? A gente viu ontem a professora falando não quero a água como commodity, né? É bem isso mesmo. A água, ela, dentre todos os outros elementos naturais, ela não pode ser considerada uma mercadoria, né? E nós estamos no estado do Ceará, onde isso é ainda mais gritante, né? Você imaginar que essa água é privatizada é de uma crueldade imensa num estado como o nosso, que tem 93% do seu território dentro do semiárido, né? Fortaleza é a capital do Brasil do semiárido, né? Mesmo todo o Nordeste tendo fração dessa semiaridez, né, incluindo aí, né, no polígono, né, Minas Gerais, Fortaleza é a capital que está nesse estado. E, inclusive, conceitualmente, alguns profissionais, pesquisadores, querem que todo o estado do Ceará seja considerado semiárido, porque isso influencia nas políticas públicas de convivência com semiárido, ou, como alguns ainda gostam de dizer, de combate à seca, né? Então, isso é muito precioso para nós. Então, nesse sentido, o entendimento de que esses elementos naturais, eles não são recursos e sim bens, eles fazem toda a diferença e dão a demonstração de como se dá na prática a mudança de paradigma. E aí, falar isso aqui para quem vivencia cotidianamente a letra da lei, né? De um desafio, de uma honra muito grande, porque eu fiquei surpresa nos primeiros dias. Eu disse, nossa, para mim, geógrafa, isso é tão óbvio. Assim, são bens naturais, você não pode vender, não pode tirar e tal. Como é que isso não está escrito nesses protocolos internacionais? Como assim, né? Eu fiquei, nossa, não, mas tem certeza disso? Não está escrito em lugar nenhum. Aí a professora Silvia, né, ontem, não está escrito como patrimônio, né, da humanidade e tal. Como não? Onde é que nós estávamos, que nós deixamos isso passar, né? Por isso, essa interdisciplinaridade, ela é muito, muito relevante.
E aí, a necessidade do diálogo, da interdisciplinaridade, onde que a professora também colocou bastante, né, mencionando o Henrique Leff, enfim, ela é fundamental e urgente, né? Não dá, exatamente por essa visão de inter-relação e de interdependência, não dá para a gente ficar nas caixinhas isoladas, né? Até porque não vai dar tempo, né? A gente tem um grande amigo cientista que sempre nos diz isso, e a gente sempre achava que ele estava nos amedrontando, né? Dizendo, ah, não vai dar tempo, né? A gente vai morrer antes, a civilização vai acabar antes de tudo, com as mudanças climáticas, etc. e tal. Mas isso é real, a gente precisa de urgência. Me espantou muito aqui nos dias anteriores de ver casos, sei lá, na corte americana, passam 10, 12 anos. De meu Deus do céu, 10, 12 anos. Né? Alguns casos mais. Não, vamos conversar e apressar as coisas, porque de fato não vai dar tempo. Então esse diálogo ele é premente, tendo em vista essa crise, né? A gente vive uma crise planetária, não só ecológica, mas ou não só ambiental, mas de valores, de princípios, de conceitos, de paradigmas mesmo. E isso, na verdade, ao invés de nos amedrontar e nos paralisar, isso tem que fazer com que a gente se mova de maneira mais rápida, né? Tem que ser um movimento contrário. E aí eu vou falar um pouco mais disso no, na parte das buscas das respostas, né? Das perspectivas. E considerando esse cenário teórico, né, que a gente tem falado aqui esses últimos dias, é importante localizar isso dentro do ambiente urbano, que é a proposta da mesa aqui, né? Como é que se dá isso num ambiente que ele é absolutamente artificializado? Então, a gente trabalha, convive, milita, né, com as comunidades tradicionais, com os povos originários, que em boa parte deles estão no ambiente rural ou em cidades muito pequenas, em distritos. Mas como é que a gente faz isso, quando é que a gente faz esse diálogo num ambiente extremamente artificializado, numa metrópole, por exemplo, como Fortaleza, né? E aí eu vou usar a nossa cidade como exemplo. Para os que são da casa, vão se familiarizar com alguns elementos, e para os que não são, vão conhecer uma outra parte dessa cidade. E aí tem alguns dados que são muito marcantes para a gente entender como é que isso é muito complexo, né? Então, ontem, nos jornais que a gente viu aqui, tinha os dados demográficos de Fortaleza. É a quinta capital do país em termos de população. Tem 2,5 milhões de habitantes. Tem quase um terço da população do estado do Ceará todo. Ou seja, historicamente, é um atrativo que na geografia, na urbanização, a gente chama de macrocefalia urbana. Então, está todo mundo localizado aqui em Fortaleza, na região metropolitana, e o resto do Ceará meio que vazio, mandando cada vez mais gente para cá. E nos últimos anos, mais para a região metropolitana mesmo do que propriamente para o município de Fortaleza. Isso, num estado como o nosso, é aumento das desigualdades. E aí isso no, nos coloca num outro ranking que é terrível, que é o de, por exemplo, ser uma das 10 capitais onde mais se mata pessoas, né? Dois adolescentes são mortos em Fortaleza por dia, né? A gente acompanha também a pesquisa do Comitê de Prevenção aos Homicídios na Adolescência. Isso é um dado chocante. Assim, todos os dias, dois adolescentes morrem nessa cidade, e isso é absolutamente naturalizado. Naturalizado. É tudo colocado na conta do tráfico de drogas ou na briga das facções, mais recentemente, e a gente vai assimilando isso. E aí eu lembro da fala da professora também, acho que de ontem ou de anteontem. Olha, diante de um cenário desse, onde dois adolescentes são mortos por dia, onde as pessoas têm, como eu vi aqui, o colega avisando acho que até para o Omar, disse, olha, você vai andar na beira-mar, tá bom, não leva o celular nem o relógio, né? Ele fez comentário. Nossa, isso é uma tristeza tremenda. Eu fico morta de vergonha quando eu tenho que fazer um comentário desse para um visitante. Diante de um cenário como esse, eu querer defender as árvores da cidade parece piada, né? Mas por que que a gente acha que é piada? Porque a gente ainda acha que as coisas estão separadas. Separadas. A gente ainda acha que as coisas estão
isoladas em caixinhas diferentes. Então, a gente precisa trabalhar com essa questão da interdependência, da inter-relação. E nesses dados, se eu pegar a zona da cidade, que é a Zona Oeste, o Grande Bom Jardim, por exemplo, que para quem não está aqui, a gente está na Zona Norte, né? Na cidade próximo da praia. Se eu pegar a Zona Sudoeste de Fortaleza, eu tenho essa área que a gente chama do Grande Bom Jardim. É uma das áreas mais populosas da cidade e é a área que menos tem arborização em Fortaleza. É a área que menos tem verde. É a área onde todas as margens de rio foram ocupadas, as lagoas foram aterradas. Você não tem arborização urbana, do mesmo jeito que você não tem saneamento, onde você tem os maiores índices de homicídio de adolescente, onde você tem as maiores taxas de sífilis, tuberculose e assim por diante. Então, não dá para separar as coisas, né? Assim como você também não tem um saneamento básico. Então, a gente precisa trabalhar as coisas de maneira consorciada. E aí, se a gente analisar algumas das políticas públicas que são apresentadas, e eu vou citar uma apenas para entrar no quesito áreas verdes, né? A gente tem um plano de arborização de Fortaleza. E nesse plano de arborização, dentre os dados que são apresentados, inclusive é resultado de muita militância, de vários movimentos, né, da cidade de Fortaleza, para que a atual gestão, né, que está no seu segundo mandato, estabelecesse, de fato, uma arborização decente para a cidade de Fortaleza. E por que que isso é necessário? Porque o recomendado pela Organização Mundial de Saúde é que a gente tenha pelo menos 12 metros quadrados por habitante de área verde. Em Fortaleza, a gente só tem 4. Assim, é um terço do recomendado, que é o mínimo, né, que é a linha de corte. E aí a gente se mobilizou muito em relação a isso e foi criado um plano de arborização da cidade. E, pasmem, o plano de arborização da cidade, ele não arboriza e coloca na sua conta as áreas verdes primárias da cidade de Fortaleza. E aí vai uma linha de contradições e retrocessos. Quando você vai estudar, eles, ao invés de, quando você está falando de plano de arborização, você está falando de algo artificializado, né? De reposição de cobertura vegetal, de arborização de calçadas, praças, né? Não é as áreas primárias. Mas isso entra na conta, no mapeamento do plano de arborização de Fortaleza, entra na conta toda a área do Parque do Cocó, toda a planície fluvial do Maranguapim, todas as áreas naturais. Se isso já não fosse risível, né? Porque é uma camuflagem descarada, né? Vou dizer assim, uma camuflagem mal feita do que seria a possibilidade do executivo atuar nessa área, você ainda tem ações permanentes e contínuas do próprio poder executivo articulado com o legislativo local de ainda retirar outras coberturas vegetais. E aí, a Lídia comentou aqui da Sapiaguaba, né, do Parque do Cocó, que é o caso emblemático de novo. Então, assim, eu praticamente nasci diante do movimento em defesa do Parque do Cocó quando estavam construindo Iguatemi, né, que tem a minha idade. Porque estava ocupando a área de manguezal e o movimento em defesa do Parque do Cocó começava ali de forma mais firme, talvez organizada, enfim. E hoje ainda, em pleno 2017, a gente está de novo organizando um ato show, fazendo mobilização, fazendo trilha para defender o Parque do Cocó. E ainda assim, a prefeitura, articulada com a Câmara Municipal de Fortaleza, dá um golpe na cidade e retira uma área, uma unidade de conservação, que a gente chama de Área de Relevante Interesse Ecológico, de mais ou menos 15 hectares, que resguarda dunas milenares, dunas em Fortaleza. Sim, elas ainda existem. Não parece, mas sim, elas existem. Ainda. Se depender da prefeitura e da Câmara Municipal, não. Inclusive, onde nós estamos aqui, exatamente esse prédio, ele está no topo de uma duna. Mas se vocês saírem lá fora e repararem, a gente está no ponto mais alto, tem uma descida para chegar na praia. Isso aqui é tudo um imenso e lindo, rico, belíssimo campo de dunas que desce para a zona de praia, que foi todo impermeabilizado, artificializado. Os resquícios dessas dunas, que a gente ainda consegue visualizar,
Eles estão naquela área do Parque do Cocó, da Cidade 2000 e da Praia do Futuro, que estão gravemente ameaçadas por essa jogada legislativa, né, na Câmara, que retira, que revoga essa unidade de conservação que foi aprovada alguns anos atrás. E aí, nesse ambiente urbano, isso para dar um dos zilhões de exemplos que a gente pode dar nos ambientes urbanos e nas cidades dos companheiros e companheiras que estão aqui. E aí, na cidade, e em especial em Fortaleza, o que há de ideia, de concepção, é muito aquela ideia do fato consumado. Então, você faz alguma jogada como essa, mexe na legislação rapidamente, aí daqui a pouco tem um trator destruindo a duna, constrói o prédio, e mesmo que isso seja considerado ilegal, a posteriori, já está feito, né? Já está lá, ninguém vai mexer. E a gente tem um caso emblemático também no entorno do Cocó, que são os viadutos de duas grandes avenidas aqui da cidade. Os da casa vão saber bem de onde eu estou falando, que é o cruzamento entre a Engenheiro Santana Júnior e a Antônio Salles. Uma obra da Prefeitura Municipal de Fortaleza, considerando, né, a história do trânsito, do tráfego, de tirar o sinal, queria fazer dois viadutos entrando na área do parque, do Cocó, que à época não estava demarcado, e isso fragilizava essas ações. Houve um dos movimentos, né, das articulações do movimento ambiental de Fortaleza, daquelas históricas, onde houve um acampamento que ficou quase 3 meses naquela área, né, as pessoas colocando inclusive os seus corpos em defesa da pauta ambiental, tentando evitar a construção dos viadutos. Essa manifestação, esse movimento, ele foi reprimido violentamente, inclusive, né? E mais ou menos um ano depois, se alguém pode me corrigir aí da data, saiu a decisão dizendo que os viadutos, sim, eles eram ilegais. Mas ninguém dinamitou os viadutos até agora. Eles estão lá. Mesmo a cidade dizendo que não, os movimentos dizendo que não, os pesquisadores dizendo que não, os arquitetos dando alternativas urbanísticas para aquilo, foi feito pelo poder público um ato ilegal e os viadutos estão lá e não, o problema do trânsito não se resolveu. Ontem eu fui almoçar ali naquela área, a gente ficou no engarrafamento exatamente embaixo do bendito viaduto. E aí é onde eu entro, o professor César me deixou aqui, eu sou professora, se deixar eu falo horas. Que é no segundo tópico, que é a busca de respostas. Que eu acho que eu dividi aqui em dois momentos e eu vou inverter do que eu tinha programado. Que para a gente não ficar só no, nas denúncias e na perspectiva, né, da catástrofe, né, das possibilidades, eu trago como possibilidade de resposta, de perspectiva, dois eixos. O da formação e do ativismo. E aí eu vou começar com o do ativismo, já que eu mencionei aqui o Ocupa o Cocó, né, o acampamento. Esse ativismo, ele precisa estar diretamente em diálogo com vários setores da sociedade. E a professora ontem mencionou desse diálogo com os profissionais do direito privado, né, quando ela mencionou a história da água, e eu achei isso fabuloso. Sim, a gente não pode ficar isolado nas caixinhas, como eu falei, e aí esse ativismo, ele precisa ter articulação. Então, os movimentos ambientais, por exemplo, de Fortaleza ou de qualquer outro município, cidade, enfim, ele precisa estar articulado com outros movimentos, localmente, nacionalmente e internacionalmente. A gente tem essa experiência aqui em Fortaleza, no Ceará, quando a gente atua, eu sou do Ceará no clima, e quando a gente atua qualquer coisa relacionada à termoelétrica e à siderúrgica, a gente não consegue nem pautar na imprensa. Então, a gente se articula nacionalmente e internacionalmente, como a gente fez no ano passado e levou essa denúncia para a COP no Marrocos. A companheira Bia e o professor Alexandre tiveram lá, o Roberto Anassé, para fazer essa denúncia internacional. Porque aqui a gente não consegue sair uma linha do Jornal Povo, né? Então, essa articulação, ela precisa ser feita entre movimentos, entre outras instituições, o próprio poder público, né, que a DPU é uma parceira, o Ministério Público Estadual, o Ministério Público Federal,
E a gente precisa fazer essa articulação com ONGs, por exemplo, com parlamentares, né? A gente tem uma experiência muito positiva do ano passado, na tentativa de não deixar de ser aprovada o subsídio para o carvão mineral e para o gás natural que favorecem a termoelétrica, né? Ou as termoelétricas. E a gente fez essa articulação com o parlamento, com outros movimentos e com outras ONGs. E além da articulação, a gente precisa fazer ação direta. Eu mencionei aqui o Ocupa o Cocó, que é um dos exemplos emblemáticos, históricos, eu diria. Mas, e aí a gente faz aqui atos, a gente teve a Marcha da Terra, dos Povos Indígenas, o mês passado, a gente fez a Marcha pelo Clima, em 2015, a gente fez o Liberte dos Combustíveis Fósseis, em 2016, em frente à termoelétrica do Pecém. A gente apoia todos os movimentos aí dos povos indígenas, dos povos tradicionais, mas essa ação direta, esse ativismo, ele também, na sua atuação, ele pode ser um espaço de formação, né? A gente também considera isso como uma espécie de ação direta. Aí eu vou vender meu peixe. Vou pedir a ajuda aqui da companheira. Eu trouxe um material. Não trouxe muitos mais, mas tem uns jornais. Que esse jornal é o jornal que a gente usou de formação do Ceará no Clima. Se não tiver, eu pego lá mais no carro, ou traz mais tarde. Pode distribuir. Obrigada, Paulo. Que é um material que a gente utilizou. Um é o jornal do Ceará no Clima, que tem dados, né, científicos. Informação, é uma tentativa de fazer uma transposição didática desse conteúdo que parece distante das pessoas, que a gente não consegue pautar na grande imprensa, e a gente utiliza em espaços como esse, por exemplo, para divulgar essas informações que não estão, né, no grande público, né? Não tão acessíveis para o grande público por elementos que eu já mencionei. E aí, eu entro no último ponto, que é esse mesmo da formação. E aí eu amplio isso não só para os coletivos, os ambientalistas, os movimentos, mas essa formação ela também precisa ser institucional, né? E aí a gente pode trabalhar com dois eixos, que é dentro dessa formação institucional, né? A educação formal. Você pode trabalhar isso, sim, de fato, nas escolas, eu faço isso cotidianamente, sou professora da rede básica, as universidades também devem fazê-lo. Mas a gente também precisa trabalhar com a educação informal, que normalmente ela não é pensada, ela não é assistida, né? Ela não tem uma infraestrutura onde você estabelece diálogos, com os movimentos sociais, com a igreja, com sindicatos, né? Com as comunidades tradicionais, nos seus espaços, inclusive, né? Porque eu também fico sempre receosa quando alguém diz assim, ah, esse tema devia ser trabalhado na escola. Aí eu sempre fico assim pensando, se todos os temas virarem disciplinas escolares, os meninos vão ter que ter aula de manhã, tarde e noite, sem folga. E aí essa educação, ela precisa Estou concluindo. Ela precisa, no meu ponto de vista, precisa ser dialógica. Eu tenho uma base freiriana, então não posso deixar de falar de Paulo Freire e dos princípios do diálogo que Paulo Freire apresenta para essa educação, que foi um dos ícones da educação brasileira, que trabalhou muito com a educação popular, né? Então não dá para a gente estabelecer simplesmente disciplinas na educação formal e não trabalhar com a realidade, por exemplo, dos nossos alunos e alunas. Então, essa educação ela precisa ser dialógica. Eu preciso ter a noção de que essa educação ela precisa ter senso crítico, ela precisa ter a compreensão da vivência, da partilha, precisa ter a pedagogia da autonomia, da vivência, da alternância, né? Que são princípios aí que Paulo Freire coloca. E precisa ter afeto. Não dá para você chegar em qualquer uma das comunidades, em qualquer sala de aula, sem você trabalhar com cuidado e com afeto. Porque aí você não encanta as pessoas. Você não consegue trazer as pessoas para você.
né? Você não consegue, às vezes, nem passar a mensagem que você deseja, né? Isso é um mundo de teorias e, inclusive, de dificuldades para você trabalhar no cotidiano, mas a gente não pode perder isso de vista, né? Tanto na educação formal quanto na educação informal. Aí eu lembro da fala da professora ontem, eu acho, anteontem, não lembro, que a gente falou da educação comportamental, educação ambiental comportamental, né? Ah, joga o lixo no cesto, né? Não mate os gatos, não, essas coisas. Que são fundamentais, mas elas são superficiais, né? E aí eu, já tentando fechar, eu volto para o começo. Se eu não tiver essa relação de afeto, essa crença de que a humanidade ela pode modificar o seu comportamento, ela pode mudar os seus paradigmas. Se eu não tiver a noção de senso crítico, eu não vou conseguir estabelecer a mudança real de paradigmas que a gente falou no começo. Porque a gente sempre esbarra no que... Ah, não, o problema é a educação, né? Sim, está faltando educação para muita gente. Mas que tipo de educação é essa? E eu estou fazendo questão de citar esse ponto, não só porque eu sou educadora da escola pública, mas é para lembrar do nível de retrocesso que a gente está tendo também nesse setor, né? O avanço do movimento Escola Sem Partido, ele é real, né? Ele é constante, ele é real, ele é cotidiano. Tá, obrigada, eu vou ver se eu tenho mais lá no carro. E aí, por fim, ele questiona, para além dos princípios políticos, enfim, de cada um, esse movimento ele tem questionado os princípios científicos. E isso me preocupa bastante. Então, aí eu vou dar um exemplo real do meu cotidiano, que aconteceu semana passada, inclusive. Eu sou professora do ensino médio. E no primeiro ano do ensino médio, a matéria que eu dou é de a parte bem física, né? Geologia, formação da terra, clima, elementos naturais. Eu sou professora do estado há 13 anos. E eu sempre dou essa matéria, eu adoro lecionar isso. E dei um capítulo sobre formação da terra, o Big Bang, né? Formação e tal, camadas, litosfera e tal. E sempre há uma dificuldade, né? Dos meninos às vezes não entenderem de como é que isso forma e tal, e sempre surgem dúvidas. Mas pela primeira vez nesses 13 anos, eu recebi um trabalho onde a aluna, ela questionava esse princípio científico e ela, a resposta que ela deu, ela se fundamentou na Bíblia. Ela fez um trabalho. E no trabalho ela disse, olha, essa teoria que a senhora está apresentando, eu não concordo com ela, porque eu me baseio nesse livro aqui, que é a Bíblia, e ela colocou as passagens do Gênesis. E isso me preocupou bastante. Não pelo livro que ela escolheu, que ela poderia ter utilizado o Alcorão ou qualquer outro livro de qualquer outra religião. Mas esse tipo de questionamento, baseado não em um princípio científico, mas em um princípio religioso, onde, teoricamente, a gente tem um estado laico, isso me preocupa bastante, como docente, né? Onde há um questionamento de que Paulo Freire não é suficientemente bom para... Né, não tem metodologia, né? Ou acusações absurdas de que Paulo Freire é fascista, genocida, né? Isso está acontecendo com frequência. E me preocupa bastante, uma vez que há uma crítica, há uma teoria científica de formação do planeta, de formação da Terra, constituição das rochas, né? Erupções vulcânicas, enfim, formação da Terra, litosfera, etc. E, por outro lado, para as ciências humanas, eu tenho um questionamento da metodologia freiriana, onde você tem um mundo de pesquisas, e literalmente no mundo, né? Porque para o Freire é reconhecido não só no Brasil, mas em vários países do mundo, como um grande cientista da área das ciências humanas. Por que eu estou dizendo tudo isso? Porque é lá na escola que a gente começa a formar essa ciência, onde muitos desses espaços, o tema direitos humanos, ele está sendo bloqueado, ele está sendo questionado, né? E aí, nesse cenário,
Nesse cenário, como é que nós vamos mudar todos esses paradigmas que eu comecei falando que são necessários, né? De serem mudados, de serem alterados, de ter uma perspectiva de interdependência, de inter-relação. E em várias falas aqui, em várias mesas, a gente percebeu que há necessidade de ampliar o diálogo e aumentar, o nível educacional, das pessoas, né? Então, isso me preocupa bastante. E isso tá, eu dei o exemplo que eu dei aqui, está na cidade de Fortaleza, né? Cotidianamente na escola pública, imagine que não só na escola pública, na escola privada também, aconteça. Então, eu acho que a gente precisa, para encerrar, marchar mesmo, metafórica e literalmente, em defesa dessas mudanças de paradigmas, e isso vai desde o universo científico. Nós pegamos várias falas aqui com indicações de autores, né? Próprios professores que estiveram aqui nos servem de referência bibliográfica, né? Para a gente seguir nessa linha da mudança de paradigma, para superar essa crise ambiental, planetária, de valores, enfim, para que a gente consiga ter uma praxis, né? A gente consiga ter uma teoria, paradigmas que nos conduzam para uma prática. De fato, interdisciplinar ou multidisciplinar, ou pluridisciplinar, enfim, o termo que a gente quer usar, que a gente supere essa crise e avance no sentido de garantir esses direitos humanos e ambientais, né? Tanto no ambiente rural quanto no ambiente urbano. Então, isso é premente, é urgente e. Acho que a gente pode fazer isso em conjunto, não só nas instituições, mas nos movimentos. E aí, para encerrar mesmo, esse material que vocês receberam, dois materiais: o Jornal do Ceará no Clima, que a gente vai fazer outra edição agora. Temos companheiros e companheiras aqui que atuam conosco, tem uma historinha, alguns dados. E tem um outro panfleto, que é o panfleto de mudanças climáticas. Que foi produzido, né, reproduzido pelo mandato estadual, mas de como o texto, inclusive, o embasamento e o diálogo que a gente faz é o diálogo com os movimentos ambientais, inclusive. E são materiais que a gente usa nesses espaços de formação. Então, os dois, por exemplo, eu uso tanto nas rodas de conversa do movimento quanto eu uso na minha sala de aula, porque são dados científicos, né? Então, a Esse gente que tem se informação chama científica, um mais doutrina profundo, com central dados mais de aprofundados e autoridade tal, que e o segundo mais levinho, tem nome né, pessoal. numa tentativa de fazer uma Não pode transposição fazer isso. didática Nem todo mundo é do pessoal. desse tema. E os dois são sobre mudanças climáticas, que não deu tempo eu falar aqui, que a gente se constrói no ambiente urbano, que é uma tentativa que a gente faz de fazer essa transposição didática do tema de mudanças climáticas, né? Que é um assunto mais global, que as pessoas acham que está mais distante, que está lá, que vai afetar mais o pessoal lá das Filipinas, né? E só vai acontecer isso em 2100. Não, não é, isso acontece cotidianamente, a elevação do nível do mar, que afeta as comunidades pesqueiras no estado do Ceará. A gente está no sexto ano de seca, secas severas que vão se agravar, né? São eventos extremos. O Castanhão está com menos de 5% da sua capacidade hídrica, né? Isso é também contribuição e já resultado dessas mudanças climáticas globais. Então, esses dois materiais tentam desmistificar um pouco isso e trazer mais para a nossa realidade. Era isso, eu acho. Obrigada. Alguém quer formular uma pergunta? Então, vamos limitar três, por favor. Em primeiro lugar, Cardoso, ó, fica. Insisto que a pergunta seja breve, por favor. É muito breve, é só sobre os legalismos e os ativismos, né? E aí eu gostaria de perguntar para a professora Lise, que atua mais no campo da legalidade, né?
quando se fala sobre a lentidão e a rapidez dos processos. A lentidão para algumas causas e a rapidez para outros interesses. Como é que os que atuam pela legalidade veem esse processo? Até onde dá para ser apenas um defensor público e até onde vai a ativista? Boa tarde, meu nome é Margarida, sou do povo Tapeba, sou professora. Acho que vou ter um infarto. Sou angustiante estar me ouvindo, assim, parabenizar pela, né, as duas, mas a Viviane, né? Doutora Viviane? Lídia. Não, Lídia. Lídia. É a outra. É a Lídia. Lídia e Eric. Pronto. Da Viviane, né? Aí eu... É, tá certo. Pronto, ok. Então, parabenizar pela apresentação. Dizer assim, que essa história das terras da Peba, ela vem se arrastando ao longo desses mais de 30 anos, né? E que eram 30 mil, de 30 mil baixaram para 18, e foi baixando com essa história de facilitar a demarcação. E isso acontece geralmente quando é época de política, né? Inclusive, esse infeliz, é acordo que foi feito, que mostraram aqui do lado, que vocês precisam procurar lá, vão muito procurar, não vão encontrar. Foi feito ano passado, justamente numa época de campanha política, né? E nessa época, enquanto o governo estava lá festejando, junto com, que não foi o povo da Peba, mas infelizmente, se eu estou aqui falando, aí vão dizer que o povo da Peba estava aqui, porque nós, que pertencemos a uma nação, sabemos que onde nós estamos, o que nós fazemos, acaba virando para cima do povo, do nosso povo. Então, eu carrego nas minhas costas o meu povo, não é ele que estou aqui, não é a Margarida, é o povo da Peba que está aqui. Então, o que aconteceu? Alguém concordou com esse infeliz acordo, né? E por vários motivos, entre eles, questão político-partidária, que foi que me alavancou, né? Teve maior poder aí nessa questão. E aí eu pergunto, enquanto o governo estava lá comemorando com alguns indígenas, que não eram todos, quero deixar bem claro que não é um acordo do povo da Peba, mas de uma pequena minoria, que estava lá negociando, outra parte de indígenas estava lá no local onde estava sendo negociado, resistindo, inclusive foi retirado a força para não morrer, para não apanhar da polícia, e se encontra hoje às margens da BR, da CE-085, que é lá no Garrote. Eu pergunto, esses indígenas que não concordaram, que estavam lá, que foram expulsos de lá na época, eles podem revogar esse infeliz acordo? Ok. Terceira pessoa. Boa tarde. Obrigada às duas companheiras que já nos acompanha aí no movimento ambiental e outros tantos movimentos da cidade. São muito importantes e é muito bom ver duas companheiras falando num evento internacional com tanta gente que pode aprender muito com o que elas têm a dizer. Eu tenho várias perguntas, na verdade, para as duas. A gente sabe que são inquietações que a gente já tem todos os dias. Tudo bem. Não vou restringir as perguntas mais importantes. Só uma. A pergunta, eu posso fazer uma para cada? Pode. Pronto, é só isso. Para a Lídia primeiro, eu acho que a pergunta que eu tenho a te fazer é uma pergunta que eu me faço todos os dias, né? Que é, o que é que realmente significa o decreto de demarcação do Parque do Cocó ter ressalvado a permanência da comunidade dentro do parque, né? A gente sabe que existem vários casos aí pelo Brasil afora
de manutenção das comunidades tradicionais dentro de parques, a título de precariedade, o que muitas vezes resulta num processo de expulsão branca dessas pessoas que não podem fazer uso de suas práticas tradicionais, né? Então, na sua percepção, qual seria a saída, dentro do contexto que a gente tinha politicamente naquela época, qual teria sido a saída mais viável? Se seria a instituição de um RESEC, se seria o recuo da demarca da poligonal do parque, a manutenção da APA naquele local? O que realmente resguardaria a comunidade, não só nos seus aspectos tradicionais, mas também na manutenção? Acho que... A Érica, tua fala reverbera muito em mim. A pergunta que eu faço para você, na verdade, é uma pergunta que também me angustia bastante. Que pelo acesso que você teve aqui do nosso mundo do direito, esses últimos dias, eu acredito que você percebe que o nosso discurso, ele é extremamente antropocêntrico, né? Nós falamos do meio ambiente sempre em relação ao ser humano. Então, quando a gente assegura lá no 225 o meio ambiente ecologicamente equilibrado, a gente assegura para as presentes e futuras gerações, ou seja, sempre é um para. Não é uma coisa correlacionada, não é o homem dentro do meio ambiente, né? O homem também enquanto fator ambiental. Então, será que esse discurso do direito, ele é suficiente para essa mudança que a gente tanto fala aqui, mudança de paradigma? Será que epistemologicamente a gente não teria que rever o direito de uma perspectiva biocêntrica, ecocêntrica? É isso. Vou tentar rapidamente pontuar as questões que foram colocadas, né, que são desafiadoras. Essa questão da lentidão e da rapidez é algo que a gente vem percebendo em algumas situações específicas, principalmente porque elas envolvem algo novo, que demanda algo do judiciário para o qual nós não fomos preparados muitas vezes na nossa formação jurídica. A gente é formado para trabalhar muitas vezes com processo civil, com contrato, com relações que estão ou posicionadas dois indivíduos numa situação contraposta, mas em posições mais ou menos iguais por causa de um contrato, ou Estado, indivíduo em situações concretas de questionamento. Mas trazer os problemas de política pública para resolver no judiciário, especialmente para garantir direitos a populações que são invisibilizadas. Eu nunca estudei direitos humanos na minha faculdade, entendeu? E eu decido um caso envolvendo um contrato, um tributo, uma situação, eu tenho todas as ferramentas para decidir de forma rápida. Agora, uma situação complexa, envolvendo uma demarcação de terra indígena, uma demarcação de terra quilombola, um conflito socioambiental com população tradicional dentro do ambiente urbano. Eu nunca imaginei que existiria populações tradicionais dentro do ambiente urbano de uma metrópole. Então, não, às vezes, não é em si uma má vontade do profissional do direito. É mais uma ausência de preparação adequada, de lidar as ferramentas para solucionar aqueles conflitos, né? Inclusive, muito recentemente tem sido em algumas instituições implantado plantões, porque o mundo não acontece muitas vezes no tempo do direito. E existem também as cobranças, por exemplo. Uma comunidade tradicional, exemplo, faz um pedido, por exemplo, de concessão de uma área para a Secretaria do Patrimônio da União em 2001. Só um protocolo simples, uma folha de papel e deixa lá. Aquilo muitas vezes se perde. Mas uma pessoa que tem um maior poder aquisitivo para questionar, ele deixa o advogado dele toda semana lembrando o pessoal: olha, tem esse meu pedido, tem esse meu pedido, tem esse meu pedido. Tem esse... E isso sai de forma mais rápida. Não é nem, às vezes é a diferença de força, de acesso aos mecanismos, né? Que acaba sendo um acesso à justiça, porque nós defensores somos muito poucos. A gente não tem como fazer frente, às vezes, a uma pessoa que tem condição de ter um advogado que é só para as suas causas, por exemplo, né? Então, tem todas essas diferenças de acesso desigual aos espaços do sistema de justiça, de uma compreensão formada dentro de uma cultura que não é voltada para a garantia de direitos humanos, entre outras questões que talvez não tenham caso, mas tem relação com isso. De fato, a minha compreensão, por causa das minhas vivências pessoais, que tem relação com a lógica do ativismo, de garantia e defesa de direitos humanos, me faz estar, às vezes, mais atenta para determinadas situações do que eu estaria se eu tivesse comigo só as ferramentas do meu curso de graduação. Então, às vezes tem isso, então a gente verifica, né? É muito mais fácil para o judiciário lidar com o papel que já disse que é propriedade, né? Nem só talvez porque ele gosta mais do direito de propriedade que do direito indígena. Mas o direito de propriedade está todo instrumentalizado, tem um cartório bem bonitinho de quem comprou, de quem vendeu, qual é o limite da área.
numa terra indígena. Tem todo um procedimento que envolve vários órgãos, envolve um estudo em campo, uma equipe e tudo mais. Então, tem essas situações, envolve às vezes o poder público falar, não tenho condição, não tenho orçamento, vai demorar para poder se garantir aquele direito, entendeu? O direito ainda não está instrumentalizado, apesar de estar na Constituição. O direito de propriedade está com todas as garantias. Isso torna muito mais rápida a garantia desse direito do que o direito às comunidades tradicionais. E vai reforçando processos de injustiça e de racismo ambiental. É nesse sentido que a gente coloca essas situações. Mas a gente vem percebendo outros movimentos no judiciário recentemente. São algumas iniciativas ainda que a gente percebe que não é algo do judiciário como um todo, são experiências, né, bem interessantes. Inclusive, o próximo ponto é ações do Poder Judiciário em prol dos direitos humanos e ambientais. Então, existe, por exemplo, antes de dar uma licença para tirar o efeito de um embargo ambiental, uma coisa fundamental era ir logo, dar uma olhada na situação, fazer uma inspeção judicial, escutar as comunidades afetadas, envolvidas, né, trazer a voz das pessoas para os processos de justiça e ir até o lugar dos conflitos. Em remoção, antes de você dar uma ordem de reintegração de posse, vai lá, dá uma olhada, né? Escuta, traz todo mundo para o processo, faz uma audiência ampliada no auditório, entende a situação, inclusive, para um outro lado. São essas questões, né, que a gente coloca, que tornariam mais lentos também esses processos em relação a pedidos que envolvem negação de direitos, né, ou restrição a direitos. É, então, em relação a isso, não sei se eu respondi a tua pergunta, se era mais ou menos isso. Em relação a um acordo, é um ponto muito complexo, assim, é difícil trabalhar isso. De fato, eu não participei do processo de elaboração e assinatura desse acordo, mas eu compreendo as duas posições, tanto a posição contrária como a favorável. Por quê? Vocês só têm um processo ainda aberto e caminhando em vias de uma eventual expedição de uma portaria declaratória por causa do acordo. Se a gente não tivesse o acordo, que é ruim, está sendo discutido, descumprido em alguns pontos essenciais, mas se vocês não tivessem esse acordo, qual seria a situação agora do Itapeba? Vocês teriam que esperar a nomeação de uma nova equipe para ir em campo pela quarta vez para ir elaborar um estudo. Então, assim, é o ruim ou o pior. São duas situações muito difíceis. Não estou justificando, mas coloco que realmente existiam duas situações em conflito muito difíceis e vocês foram impelidos a isso por uma situação, não impelidos a assinar, mas impelidos a ficar numa posição muito desfavorável para aceitar qualquer coisa, né? Foram 30 anos de sofrimento, dois procedimentos anulados e o terceiro ia ser anulado, já tinha a decisão, ela só ia se consolidar. E o processo foi extinto por causa disso. Hoje é difícil questionar, é possível questionar eventualmente a legitimidade da liderança que assinou o acordo. Mas é difícil, juridicamente é difícil. O terceiro ponto, que é o decreto do Parque do Cocó, a solução ideal, sem dúvida, seria de uma manutenção da APA ou recategorização para uma reserva. Não tenho dúvidas disso. O que foi colocado naquele momento? O decreto ia sair. Né? E ele ia sair da forma como ele está, sem o artigo que previa a manutenção da comunidade. Então, o que é que esse decreto garante? Garante tempo. E garante elemento para um eventual questionamento judicial. Entendeu? Se quiserem tirar aquela comunidade de lá, aquela comunidade já foi reconhecida e já existem compromissos assumidos perante ela pelo poder público. Inclusive, para a gente questionar uma eventual incompatibilidade de manutenção de uma comunidade tradicional e uma área de conservação integral. Mas essa discussão, apesar de hoje, nas experiências que a gente tem hoje, existirem de forma pouco equilibrada as áreas de conservação permanente inseridas em áreas de interseção com territórios tradicionais, só foram três, é muita coisa para elaborar, elas realmente resultam em conflitos socioambientais, como regra. Mas eu acho que a nossa própria legislação ambiental, ela teria que repensar um pouco. No caso do Cocó, eu acho que seria o ideal realmente uma RESEX, porque é diferente de algumas áreas de preservação que a gente tem no norte, por exemplo, do país. Mas em algumas áreas de conservação no norte, é interessante uma proteção integral mesmo. E é interessante a compreensão de que aquelas pessoas que estão ali há muitas gerações, que têm uma vida simbiótica com aquele meio, dentro da lógica, inclusive, colocada pela professora, elas são
os agentes, os protagonistas desse processo. E eles estão ajudando a ter uma conservação integral. Só que tem que ter uma percepção diferenciada do uso direto que a gente faz, uma perspectiva de recurso e de tirar para a gente, e o uso que é feito por essas pessoas, que é um uso que equilibra. É um uso que propicia, que o não uso, e às vezes que não usa para deixar descansar, como foi algo que eu aprendi, inclusive achei muito interessante ouvir isso. E se você retira aquela população, você desequilibra aquele ecossistema, porque aquela população tinha um determinado nível de impacto que aquele ambiente estava acostumado a existir a partir daquilo. Então, assim, eu acho que é possível a gente caminhar para uma interpretação do artigo 42 que se esteja consonante com o artigo, com a Convenção 69 da OIT, porque tem supralegalidade, teria que se adequar ao que está disposto lá, ela não poderia repercutir, e em todos os aspectos, porque a Convenção 69 ela não fala só do direito de permanência no território, fala do direito de ser consultada de todas as intervenções, de ter o seu modo de vida protegido, de ter de estabelecer as políticas públicas que vão ocorrer ali, de participar ativamente. Então, se fosse cumprido de forma realmente adequada a Convenção 69 da OIT, a gente eventualmente conseguiria sim conviver com a dupla afetação. No cenário que é hoje, a gente não consegue. De fato, a questão da preservação em si do meio ambiente, de uma forma desconectada com a pessoa, prevalece sobre a existência dessas pessoas, nas experiências que a gente teve. Mas o decreto ele não esgota a luta. E isso a gente tinha compreensão. Não tinha como sair da forma como a gente queria. Botando a comunidade lá, a gente ganha tempo e vai trabalhando esses outros caminhos. Era mais ou menos isso. Esclareceu muitos pontos. Sobre o discurso antropocêntrico e bio-geo-ecocêntrico, né? Eu sempre coloco o geo, que é obviamente. É bem difícil ainda. Vai nessa linha da mudança de paradigma mesmo. Mas tem uma coisa que nessa vivência com a área do direito tem me mostrado, é que nem essa parte antropocêntrica está sendo garantida em muitos aspectos, né? No sentido de você garantir o universo de pessoas. Porque você tem um recorte, inclusive, nessa legislação histórico, que é um recorte de gênero, de classe, de raça, né? De classe social, enfim. Então, historicamente, as próprias legislações, elas beneficiam um setor da sociedade, né? E aí a gente ainda tem que avançar muito no quesito de direitos humanos, por exemplo, né? De garantir, inclusive, os povos tradicionais, de garantir os povos quilombolas, a população negra, assim. Eu, como mulher negra, eu vejo todas as opressões que as mulheres negras da periferia sofrem porque elas não têm acesso à justiça, né? Então, as mulheres encarceradas, por exemplo. Você tem a mulher do Cabral que tem prisão domiciliar porque ela tem filhos, mas você vai no Aurimoro, as mulheres têm bebês recém-nascidos e elas não conseguem amamentar, né? Então, tem uma disparidade aí, mesmo com o discurso antropocêntrico, que é muito grave e que precisa ser revista. Mas, como eu disse no primeiro momento, para algumas coisas não vai dar tempo. Então, a gente precisa acelerar essa interdisciplinaridade, essa mudança de conceitos, o máximo que a gente puder. Por quê? Porque do ponto de vista, inclusive, geológico, eu estava falando da escola e da ciência, né? Por isso que esse avanço do conservadorismo é ruim, porque se eu não considero que essa ciência, ela avança, ela traz evidências, inclusive, do ponto de vista geológico, eu considero que a humanidade, existe um novo período que a gente chama de antropoceno, porque o nível de alteração que a humanidade provoca no planeta é tão grande que nunca na história da Terra, que tem 4,6 bilhões de anos, apesar da minha aluna dizer que não, eu nunca vi um período onde as mudanças são tão drásticas, tão rápidas, provocadas por uma espécie, que no caso nós. Então isso muda geologicamente a idade do planeta, né? Assim, em termos da divisão, da escala geológica. Nesse sentido, fica bem difícil entender que outros elementos da natureza eles também são sujeitos de direito, né?
E aí eu encerro parabenizando mais uma vez o curso, o tema do evento aqui, falando do professor César, porque essa conexão, ela é de fato urgente. Se a gente não tiver esse diálogo constante, não vai adiantar. Eu, nas minhas salas de aula, que eu tenho, sei lá, 120 alunos por ano, não vai ser suficiente eu ficar dizendo que existe antropoceno e tal, se quem faz os contratos, né, ou quem faz a legislação não considera isso e está lá no papel, assina, não vai ser suficiente, não dá. Eu posso fazer 10 marchas do clima e que vai demorar. Então, a gente precisa andar em paralelo, em consórcio, em unidades, para que essa natureza, de fato, seja sujeita de direitos, né? A gente tem os exemplos aqui que foram muito bem falados na Bolívia, no Equador, no Colômbia, enfim. Mas que a gente, eu consigo entender que ainda há muitas coisas a avançar até na perspectiva antropocêntrica, né? Mas como geógrafa, eu grito urgentemente que isso seja rapidamente alterado para que a gente mude aí esse paradigma de dicotomia sociedade-natureza. Gente, mais uma palestra interessante. Vamos agora à sessão das fotos.